Boa tarde, pessoal. Hoje vamos falar sobre o convite que eu sempre estou fazendo para todos ir para a igreja, para o culto comigo. Sabe, antigamente eu tinha bar aqui, eu fazia festa ou eu convidava as pessoas para ir em algum lugar, tipo baile, coisa assim. Eu nunca fui, nunca. Quer dizer, quando eu tinha 15 anos, 16, acho que eu fui umas duas vezes. Nunca mais. Tô com 48 anos hoje. Não vou em festa, em coisas assim. Mas eu fazia as bagunças aqui em casa, que eu tinha bar. E eu convidava. Nossa, eu tinha tantas amizades, tantas pessoas, família, tudo. Enchia. Quando eu convidava pra festa. Hoje, não sobrou um que eu convido para ir pro culto, que me acompanha. Complicado, né? Mas eu sei que o fácil, o errado, é o caminho fácil que todo mundo quer, né? Aí para ir no culto, na igreja, é bem mais difícil. Não julgo, não, nunca. Eu passei por isso também. Cada vez de chegar o dia de ir no culto, eu inventava alguma coisa, uma dorzinha aqui, uma dorzinha ali, eu tinha que ir em algum lugar, eu inventava. Você nem percebe, mas você tá inventando. Vamos no culto? Ah, não tenho gasolina. Se for para uma festa ou para qualquer lugar, você arruma na hora. Emprestado, outro dá um jeito. Vamos no culto, vamos na igreja? Ah, não tenho. Ah, tô com dor de barriga. Ah, cheguei cansado do trabalho. Complicado, né? Deus, que não devemos abandonar, que é em primeiro lugar. Em primeiro, sempre em primeiro. Deus vive sem nós, nós não vivemos sem Ele. Não vivemos. É pesado o que eu vou falar. Mas a gente rasteja sem Deus. Não vivemos. Talvez você aí do outro lado fique bravo comigo, né? Mas é só um convite. Eu sei que é difícil a primeira vez. Mas você indo, chegando, conseguindo chegar até lá, você vai voltar aliviado, abençoado. Você vai tirar mais de 10 quilos dos teus ombros. Tu vai pro culto carregada, sabe, angustiado, mas tu volta aliviado. Me escuta, é difícil chegar até lá. Eu sei que é difícil, até hoje mesmo. Você acha que muitas vezes eu não tô cansada, desanimada, triste? Deixa eu te contar uma coisinha. Me escuta, um dia eu não tava bem, chorei muito. Tava com o olho inchado, com a cara horrível, inchada. Era numa quinta-feira. E todo dia ali no culto, meu sobrinho já me liga e pergunta se eu vou. Aquele dia eu disse, não vou, e hoje eu não tô bem. Eu tô com a cara feia, com o olho inchado. Não tô bem, vou lá só fazer fiasco, fica chorando na frente de todo mundo. Falei pra ele, sabe o que ele me disse? Tia, muitas vezes, muito tempo da minha vida, eu tava em casa mal, no fundo do poço, triste, uma tristeza assim, ó, não tinha força pra nada. Mas chegou o dia do culto, eu tava lá, eu ia me arrastando, mas eu chegava lá e ficava lá o culto todo. Eu não orava, eu não cantava, eu só chorava, e todo mundo ficava me olhando. No final do culto, as pessoas vinham me dar um abraço, conversar comigo, perguntar o que estava acontecendo comigo. Mas Deus sabia que eu não tinha condições de estar lá, mas eu ia me arrastando, e eu estava lá. Eu não estava cantando, não estava orando, mas eu estava lá, na presença de Deus. Ele me falou isso. A partir desse momento, eu comecei a pensar, ele está certo, é isso aí. Devemos procurar Deus enquanto temos bem,
temos que dar a mão para Deus, para nosso Senhor Jesus Cristo, e não largar nunca mais. E não tem religião, não interessa a religião que for. Interessa que tu te agarre na mão de nosso Senhor Jesus Cristo e não largue nunca mais. Ele é o único caminho, a verdade e a vida. O único caminho para a felicidade. E nunca é tarde para você procurar. Aí alguém diz assim, não, eu tô cheia de pecado, eu fiz isso essa semana, esse dia, eu não posso ir na igreja, que vergonha. Não! Quem que não tem pecado que vai na igreja? Nós pequemos todo dia, até em pensamento a gente peca. E é por isso que temos que ir na igreja, pedir perdão para Deus e agradecer tudo que aconteceu de bom na semana. Agradecer pela tua família estar de pé, estar bem, com saúde. É isso aí. Nunca é tarde, vamos pro culto. É um convite. Eu sei que a primeira vez é difícil, mas as tuas bênçãos estão lá te esperando. É só você conseguir fazer um esforço e tentar ir se arrastando. Mas vai até lá. Tenta. Vai até lá. Você não vai se arrepender. Você não vai perder nada. Só tenta. Faz esse esforcinho. E não fiquem bravos comigo, tá? Eu tive insônia essa noite, pensei tantas coisas, e era 4 horas da madrugada. Eu pensei que eu tinha que levantar, eu pensei, eu tenho que orar, eu tenho que levantar, falar com Deus. E o que eu tô falando pra você agora passou na minha cabeça, que eu tinha que falar pra vocês. Só que aí eu levantei. E esperei um pouquinho mais, levantei. Aí meu filho já tava levantado, 5 horas se arrumando pra... Era 4 e poucas, 5 horas se arrumando pro serviço já. Ele é igual eu, ansioso. Levanta muito cedo e já começa a se arrumar. E como ele tava na sala, eu preciso... silêncio para falar com Deus. Eu fui pro banheiro. Não é um lugar apropriado, né, para te falar com Deus. Mas lá tava calmo, tava tranquilo. Então eu falei com Deus. Conversei com Deus. E pedi para Ele. Me diz, me fala em sonho. O que o Senhor quer de mim? Me capacita, Senhor. Dá-me sabedoria 10 vezes mais do que eu tenho. Porque eu não entendo muito, eu não sei muito. Mas eu quero aprender. Então é isso aí, pessoal. Basta você querer, você fazer um esforcinho. Não desiste. Não interessa como você tá aí, não interessa o que tu tá sentindo aqui. Faça um esforcinho e chega até a casa do Pai. Só tenta chegar até lá. Não importa que você vai e você passe chorando o tempo todo, que você não consiga cantar ou orar, não interessa. Basta você conseguir sair da tua casa e ir até a casa do Pai. Saindo de lá, você vai se sentir abençoado, aliviado, feliz. Tenta. Faz esse teste. Eu sei que não é fácil. Eu sei. Eu passei por isso. Eu acho que todos passaram. É a palavra do dia. Me perdoem qualquer coisa, mas pensa com carinho no que eu tô falando.